Arqueológico Paranaíta, Mato Grosso. Estamos em cima das pedras, depois da caminhada uns 400, 500 metros aproximadamente. E ali está Marilda, cansada, caçando sombra, diz que ela. De Paranaíta, Mato Grosso. Embaixo da estrada, lá na sede da fazenda, nós estamos bem no pico da rocha. Ela está falando que é mais para frente dela, para dar umas pinturas. Vamos até lá, nessa direção.